Cheguei para mais um vídeo. E aí, meu, bora começar mais um vídeo? Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo onde eu pedi pra vocês mandarem perguntas lá no meu Instagram. Aquelas perguntinhas que você posta lá e a galera fez a pergunta do Baleco Treco e manda coisa. Só vem putaria, né? Só vem pornolice. E aí eu pedi pra vocês mandarem coisas onde vocês não tivessem coragem de perguntar porque era um pouco saliente, um pouco pornô, um pouco fricção, um pouco do jeito que a gente gosta, sabe? Teca, testosterona. E aí, o que que eu fiz? Eu falei, cara, vou pegar essas perguntas. Em vez de responder no Instagram, eu vou responder no canal. E aproveitando esse gancho, porque eu quero que vocês se integrem na vida de vocês, façam o que vocês quiserem fazer, sejam pessoas sim, ativas sexualmente, assim como eu, que gosta que se entregue, vai, faz e acontece, mas com segurança, gente. Então sempre usem camisinha, se protejam. E aproveitando esse gancho, eu queria falar pra vocês que o Dia Mundial da Luta contra a AIDS tá completando 30 anos. Gente, 30 anos que a gente tá tentando combater a AIDS e com vários avanços em tecnologia, em ciência, saúde. Antigamente era muito complicado você conviver com o vírus, porque não tinha tanto estudo e isso, meu, era praticamente assim, atestado de morte. Mas hoje em dia a realidade é completamente diferente, porque avançou muito, tem muito estudo e, cara, é muito mais de boa você conviver com o vírus, conviver com o vírus do HIV. E pra isso eu quero comemorar com vocês, convidando vocês pra acessarem aqui o link, manterem-se informados, pra você dar esse suporte pra pessoa, mostrar que não é o fim do mundo e que, apesar de todo o preconceito que ainda gira em torno desse assunto, a gente tá aqui como apoio, como ajuda. Então, pra combater todo esse preconceito que ainda resiste, a gente tem que se manter informado. Então eu te convido pra entrar aqui nesse link que tá aparecendo na tua tela. Passa no link, se mantém informado. Agora bora para mais um vídeo apoteótico. Roda a vinheta, Cezinha. Quem é o Cezinha? Nem sei quem é o Cezinha, mas eu já ouvi isso em algum programa de televisão. E aí, meu? Cadê a tatuagem da testa da Priquita? O bom de todo que é ver, fi. A mostra a Priquita. Segue anexo imagens. Sexo grupal, quantas vezes? Mas por quê? Por quê? Eu te pergunto por quê. Eu nunca fiz. Nunca tive essa oportunidade mesmo. Nunca ninguém me chamou. Nunca. Oportunidades. Faltaram oportunidades. Já cagou nas calças? Na terceira série, foi na terceira série. Eu estava, tipo, meio muito assim, sabe? Quando essa barriga tá dando aquele revés, tá suando frio. Era uma criança muito tímida. E aí eu levantei, fiquei respirando frio. E aí eu evacuei. E aí nesse momento que eu evacuei, algumas crianças começaram a, tipo, nossa, que fedor, quem peidou, que fedor, não sei o que lá. E aí o que que eu fiz? Sentei de novo. Na minha escola pública, você tinha que pedir o papel higiênico pra ir no banheiro. Então todas as crianças sabiam que você ia ir pro banheiro. Aí eu não pedi, eu era muito tímido, eu preferi cagar nas calças e ficar ali no meu conforto. Já ficou com algum cara fã seu que você conheceu pelo Insta ou algum aplicativo de relacionamento? Olha, eu não me lembro exatamente, mas com certeza já. Eu não me lembro se já. Tipo, não sei te dar certeza, mas com certeza já fiquei. Não consigo lembrar da pessoa, mas com certeza, eu me conhecendo, com certeza eu já fiquei. Você ainda é viciado em pornô? Mas que isso? Parece um pornô! Eu gosto, né? Gosto, é o meu momento. Gosto de ter os meus momentos, das coisas que eu gosto de fazer. É como assistir uma série, é como assistir uma novela, como acompanhar um tabloide. Mas não é igual antigamente, que antigamente eu era viciado mesmo, assim. Eu, tipo, deixava de fazer coisas à tarde. Não me orgulho disso, já passei dessa fase. Quantas vezes já transou em um único dia? Olha, eu não sei te dar certeza também absoluta disso, mas eu acho que umas quatro. Acho que umas quatro vezes. E vocês, me contem. Como é a sua depilação íntima e como você gosta mais dos outros? Tira tudo ou só apara? Vai! Apara, eu tô querendo mais. Empina até não poder mais. Eu acho que é aparado, né? Não precisa ser totalmente liso, mas... uma leve, né? Uma leve penugem. E quem não quer? Long e fino ou curto e grosso? Vamos de curto e grosso? Vamos de curto e grosso. Porque quando a gente termina de fazer cocô, a gente olha pro papel. Ué, claro, vai ficar toda cagada. Não, gente. Terminou de fazer cocô, você dá aquela conferida, vê se precisa mais. Dá uma conferida, vê se precisa mais e mais. Que tem vez que é infinito, já percebeu? Tem vez que eu vou, meu, e aí? Vou gastar o rolo todo, e aí, meu? Já pegou a batata no ato? Ela vai querer me matar com isso. Mas eu sou uma pessoa sincera, não consigo lidar. Se me pergunta, eu vou ter que responder. Eu nunca peguei ela no ato. Nunca abri a porta e pá, batata. Nunca vi o purê sendo feito, sabe? Nunca vi o purê sendo amassado. Mas eu já ouvi. Eu ouvi um flap, flap, flap. Tipo uma foca, assim, sabe? Falei, olha, batata. Essa batata. Fiquei morrendo de vergonha. Coloquei meu cobertor e voltei a dormir. Tu já fez a chuca? Menina, ó, não sei nem por onde começar. Sério mesmo, me dá um tutorial, faz um tutorial pra mim. Pode colocar no comentário no tutorial. Ah, primeiro você pega, depois você enfia, acende a temperatura da água. Quanto tempo sem uma fricção? Ó, eu geralmente dá um, ó, ser bem sincero com vocês. Acontece às vezes na vida de você ter aquele período que você fica assim. Porque eu fiquei 22 anos sem fricção. Depois disso, eu acho que, tipo, o máximo que eu fiquei foi uns dois meses. Uns dois
meses. Porque eu começo a dar 15 dias, minha filha, uma quinzena. É igual pagamento pra mim. De 15, 15 dias tem que ir pelo menos uma vez, uma parcela. Se deu 15 dias, eu já começo a subir pelas paredes. Eu já começo a ter arrepios, calafrios. Não gosto, ó. Não vai dar mais pra mim. Já falaram mal do seu pipi? Nunca. Todo elogios. São todos elogios. Engole ou cospe? Acho que depende do grau de intimidade. Amargou! Fiei! Qual foi o lugar mais estranho que você fez um make love? Make love é muito melhor, demorou. Nas ruas correndo meus riscos. É. Nas ruas correndo os meus riscos. Vivendo sempre por um triz. Foi na rua, no muro. No muro, numa mureta, numa rua. Já lhe passaram cheque de um bi? Já me passaram cheque de todos os tipos, mas de um bi, que é o que eu mais quero, nunca me passaram. Porra, você vai passar um cheque? Deposite um cheque bom, um cheque de um bi na minha conta. Não foi a gente que pediu, mano. Mas acontece, né, gente? A gente tem que relevar, porque a gente sabe que a gente tem um negócio que a gente tá enfiando os negócios dos outros, que é aquele lugar. Não é uma prequita, né? A cortina combina com o carpete? Eu nem entendi um pouco direito. Já ficou excitado em um lugar público e percebeu que alguém notou? Olha, eu tenho um problema, tipo, verdadeiramente com isso. Por quê? Porque eu sou uma pessoa que me excita fácil. E aí, todas as vezes na minha vida que eu tive namoradinhos, que eu estive com a pessoa, as pessoas já percebem isso. Meu namoradinho, a pessoa que eu tô, já percebe isso. Ela fala assim: Fernando, não vamos dar nenhum selinho aqui em público, porque você tem um problema. Se der um selinho, o negócio já tá tenso. Se eu tô com a pessoa amada, com aquele varão mesmo que eu almejo, se eu olhar pra pessoa, já era. Eu já me sinto assim, efervescente. Então é um beijinho, um selinho, um beijo na boca, um carinho mais intenso, uma coisa no ouvido, um abracinho, eu já tô ali. Ei! A senhora já pagou o micão na hora do sexo oral? Olha, gente, vocês mandam umas... Olha, vamos responder um mico, mas não é um mico na hora do sexo oral. Teve um mico uma vez na hora do sexo de mamilo. E aí eu estava com a boca no mamilo e tchau, adorando, sabe? Tipo, muito dente, muito mamilo. E porque eu adoro. E aí eu tava lá, a pessoa, tipo, assim, assim, assim. E aí eu, né, cada vez que ela fazia assim, assim, eu fazia mais. E ela assim, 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 eu com o dente quase arrancando. E aí a pessoa falou bem assim: calma, você vai arrancar meu peito fora, meus seios, meus mamilinhos. E aí eu falei: ai, desculpa, eu pensei que você tava gostando. E a pessoa: nossa, mas você tá quase arrancando fora. Aí eu falei: desculpa. Isso foi muito constrangedor, porque eu achei que eu tava abafando. Então, às vezes, ó, no sexo, gente, às vezes você acha que você tá abafando e você não tá abafando. A pessoa tá tendo aquelas coisas, aquela convulsão, não é de prazer. Você tem que se ligar nos detalhes. E é com essa pergunta que eu termino o dia. Um beijo pra quem quiser. Me siga em todas as redes sociais, Carião. Carião lá no Instagram, Carião Real no Twitter. E aqui no YouTube, fique ligado, porque agora vai ter uma churrichurrada de vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui! Mentirosa! Muito mentirosa!